E aí, gente? Prontos para mais uma gameplay? Hoje, né? Eu tô com o meu model aqui porque vamos tentar fazer umas reações, eu acho. Vamos tentar ver. Então, eu achei esse joguinho que ele é de graça, né? Não sei muito sobre esse jogo, mas vamos lá. Pai procurando uma criança desaparecida. O tempo é algo delicado. Clique no relógio para avançar o tempo. Clique no relógio? Ah. Ah, ok. Ah, o que que tá acontecendo aí? Eu nem reparei. Ah, tá, apareceu um cenário ali. Apareceu um bichinho ali. Ou a impressão? Eita, eita! Ah! Vamos lá. Ok. Que esse deve ser o mascote, né? Do jardim de infância. Peraí, a gente tá procurando o nosso filho, é isso? É isso? Eu não entendi. Jumbo Josh diz: coma seus vegetais e frutas para ficar forte como eu. Okay. Eita, o que foi isso que mexeu? Cara, tá muito escuro. Não dá pra enxergar nada. Foi uma bola? Caraca, não dá pra ver. Foi uma. O que é isso aqui? Ah, não abre. Aparece um ícone, mas não dá pra abrir. Então deixa pra lá. Será que tem alguma coisa aqui? Esse é o Jardim de Infância Bambam. Ah, pera, preciso pegar o. Eu preciso pegar o cartão. Ah, mas como é que eu pego o negócio? Não é clicando? Ah, eu pulo. Peraí, como é que eu pego o item? Ah, é com um E, ok. Bora. Ah, era a lixeira que caiu, nossa. Ok. É tipo um drone? Deve ser, né? Sei lá. Mas o que isso aqui tá fazendo aqui? Peguei um. Ah, precisa de duas baterias. Peraí, tem um negócio aqui. Querida mamãe, eu tô me escondendo num quarto, mas eu tenho que lutar contra o monstro. É a minha única chance de fazer a Claire gostar de mim. Monstro, a Claire, eu. Ok. Pô, mas não tá muito deserto pra um jardim de infância aqui. Dá pra ver essa porta. Pro jardim de infância que eu tenho que buscar meu filho, sei lá. Ou esse jardim de infância não tá mais funcionando. Eu não faço a mínima ideia. Tá, onde é que eu vou achar? Stinger Flynn. Diz: ter muitos braços permite a você ajudar muitas pessoas. Tá, mas cadê? Onde é que eu vou achar essa bateria? Essa pilha, né? Gente, cadê? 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 Não me parece ter muita área para explorar ainda. Aqui é a área de consertos, eu acho. Aqui tá faltando. Aqui é a área de luz, de energia elétrica, sei lá. Não dá pra explorar nada. O que que eu vou fazer? Ai, socorro. O que que eu vou fazer? Por que que eu sempre encalho no começo do jogo? Porque eu não tô enxergando nada, né? Não tem uma pilha, uma lanterna. Quem vai pro negócio escuro sem uma lanterna, cara? O que que é esse botão vermelho? Agora que eu vi que isso aqui é um botão. Essa porta aqui não abre, né? Ela fica escura quando eu chego perto, não dá pra enxergar nada. Área criativa. Cara, onde é que tem pilha? Nossa, é muito escuro de enxergar. Cara. Ué.
Ah, tem. Nossa, nem tinha enxergado. Ai, nossa! Caraca, a pilha tava muito escondida. Não deu pra enxergar onde é que tava. Cara, pior é que tá muito difícil de enxergar. Como é que eu vou saber onde é que tá a outra? Eu sei. Achei. Achei as duas, ok? É agora que a gente tem que fazer. Tem que botar a pilha em algum lugar. No drone? Acho que é isso. Eita! Ai, que susto, drone! De onde que você veio? Eu nem botei a pilha. Como é que você veio pra mim? Pressione o botão esquerdo do mouse para usar o seu brinquedo. Pressione o botão direito para teleportar o brinquedo para o quarto mais perto. Controles podem ser acessados a qualquer momento no menu de pause. Ok. Tá, mas qual é o objetivo desse drone? Ele só vai vir atrás de mim? Eu não entendi. E como é que eu botei a pilha se ele nem. Não entendi o que ele tá fazendo. Ele tá vindo? Não, ele tá parado. Ah, ele tá. Ok, ele tá mexendo. E. Qual o objetivo disso? Eu não entendi o que é pra fazer com ele. É pra entrar em alguma área? Eu vi algum espaço pra um drone entrar? Será que é pra ele apertar aquele botão ali? Vai lá, aperta o botão. Sei lá, não sei se é isso. Talvez seja pra ele apertar o botão. Ah, é! Eu não sei se isso aqui é um botão de apertar. Pera aí. Abriu! Ah, era isso mesmo, é porque eu não cliquei certo. Eita, o que que foi aquilo? Eu vi um passarinho, ó. Ok. Eu vi um passarinho que eu esqueci qual é o nome. Eu esqueci como é que é o nome em português dele. Ué, por que eu não consigo entrar aqui? Ué, tem que pular? Ah, ué. O final está aqui. Pera, tem que chegar até ali então. Compartilhar é cuidar. Seu pâncreas é meu? Hã? Que é isso, cara? Deixa eu ver. O que que tá escrito aqui? Uga, uga, buga, buga, uga. Gentileza é de graça. Então, né? Coloque ela em todo quanto é lugar. Ouvilhe ela em todo quanto é lugar. Ah, tá. Pra. Ai, calma. Eu não trouxe o brinquedo. Vem pra cá. Venha, venha, não tenha medo. Me siga, pelo menos eu me sinto segura, sabendo que tem alguma coisa junto comigo. Essa área aqui é quebrada. Caracas! Eita, calma! Que gratuito. É. Naughty Corner. É o cantinho das crianças malvadas, né? Acho que aqui não dá pra quebrar, né? Dá pra, quer dizer, não dá pra bater. Drone, Drodro, vem cá. Cara, tu derrubou tudo! Cadê ele? Filho, por que que você tá tímido? Venha! Ué? Eita, tá bugado? Meu filho, tá tímido? Venha! Por que você tá tímido do nada? Vem cá! Entra aqui! Ué? Ele tá batendo na parede! Eita, meu querido! Peraí, aqui dá pra abrir também. Abre o quê? Eu não consigo ver. Ai, que susto! Que isso? Eita, foi esse pássaro que eu vi, hein? Ele se mexeu. Qual é o nome dele? O Pillabird. O Pillabird está incrivelmente com fome. Alimente 6 ovos para ganhar seu prêmio. Não foi esse pássaro que eu vi ali no começo? 6 ovos? Onde é que tem ovo aqui? Pera aí. Só que é um ovo? Ah, é. Pera aí, acho que eu vi um ali embaixo. Eu acho que eu vi um. Será que eu tô ficando doida? Cara, esses aqui não dão pra apertar, né? Esses que estão escuros.
Cadê os outros ovos? Eu preciso de seis. Espero que esse bicho não venha atrás de mim. Vem aqui, senhor. Drodro, vem aqui. Preciso de sua ajuda. Cadê você? Dá pra teleportar ele pros quartos mais perto. Como é que eu faço isso? Tô apertando o botão. Ele não tá vindo. Vem, meu querido. Deixa ele ser tímido, pô. Eu preciso da sua ajuda. Cadê ele? Bata aqui. Aperta aqui o botão. Aperta aqui, por favor. Ó, aperta. Aqui, ó. Preciso que você aperte ali. Vai, vai. Ué, ele não quer apertar. Ah, tá, ok. Ué, tá vendo? Às vezes ele não vai. Eu não sei se é um lugar específico. Ah, ele não tá apertando. Acho que aqui não é pra apertar, não. O que é isso aqui? Tá, preciso achar os seis ovos. Achei um. Toma um ovo. Ah, tem outro aqui. Toma um ovinho. Ué, só tá contando como um? Toma, come. Tá, faltam quatro e eu não sei onde é que tá. Deixa eu ver. Será que tem um dentro? Mas eu acho que eu não entro no, nesse negócio, porque eu sou muito grande. Gente, onde é que pode estar os outros ovos? Achei um. Faltam três. Ué, não consigo pegar. Calma aí, tem que ser um. Três. Onde é que está? Onde é que está? Cadê? Cadê os ovos? Ó, quatro. Estão bem escondidos. Então deve estar. Será que tá dentro do cano? Não, não é possível. Eu não consigo entrar no cano, cara. Não pode estar ali dentro. Ai, eu não consigo entrar em lugar pequenininho. Quatro. Eu preciso de mais dois. Eu subo? Não. Também não deve estar aqui, né? Cara, onde é que pode estar? Será que tá escondido aqui atrás? Ai, travei. Eu acho que não entra aqui, né? Tipo, não tem como entrar. Ah, não, tem um aqui. Só falta mais um. Onde é que pode estar? Ele tá aqui embaixo, né? Ué, é engraçado porque. Ah! O que que vai fazer? Hã? Ah, o botão ficou vermelho! Ah, é isso, calma. Cadê o drone? Agora ele aperta. Ué, que esquisito. O outro também tem um botão. Ah, tem, mas é amarelo, eu não tenho. Foi, e agora? O que que ele fez? Ah, o ovo! Ah! Era isso que faltava. Pronto! Bora! Toma, por favor, não me ataca. Cadê meu prêmio? Hã? O que que é isso? Ah, é o cartão amarelo! Ok. Vem, Drodro, vamos lá. Deixa eu ver, dá pra correr. Vem, Drodro. Vamos abrir aqui. Eu preciso liberar pra você, né? Só que você não entra por aqui. Você vai ter que entrar nessa área. Vem pra cá, meu querido. Isso. Agora eu preciso que você entre por aqui. Vem cá. Não, não bate. Ele vai direto. Ah, ele quebrou. Ah, ok. Abre ali a portinha. Vai lá. Faz o seu trabalho. Isso. Tá, e agora? Ah, ok. Terminamos? Ah, não. O que é isso aqui? Pera aí, antes eu quero ler. Distração em um. Hã? O que isso quer dizer? Ai, eu cliquei sem querer. Pra que eu preciso. Calma, meu filho. Não seja agressivo. Pra que eu preciso do martelo? Pra quebrar? Ah, pra tirar os. Nossa, eu tô derrubando tudo.
Caraca, muito destruidora. Sempre foi, né? Então não faz diferença. Nos jogos também destruirei. Aqui, né? Esse é o meu poder, o poder da destruição. Chamar ele aqui. Aperte pra pular. Ai, que susto, achei que já ia ver coisa atrás de mim. Parada de emergência. Ah, o que é isso aqui? Reciclar? Não entendi. Ah, pera, tem um negócio aqui. E aí? O que aconteceu? Aconteceu alguma coisa? Eu não vi nada diferente. Ah, eu não vi o que esse pássaro falou. Ai, não dá pra ler. Pera aí. Deixa eu ler. Nossa, tá muito escuro. Eu não consigo ler o que tá escrito. Calma, não tô enxergando nada. Eu realmente não tô enxergando. Onde é que eu tô? Cara, agora que eu vi, é tipo um banquinho. Ué, mas eu não consigo subir nele. Ah, agora foi. Mas eu não aper... Ah, apertei. Pronto. Caraca, muito difícil de enxergar. É muito escuro. What? Quê? Qual era a minha cor? Putz! Esse aqui é verde. Esse aqui é vermelho. Esse aqui é branco. Ok. Esse aqui é rosa. Cara, eu não sei dizer qual a diferença. Só que é rosa, né? Então, cadê o branco? Ah, aqui. Esse aqui é roxo. Roxo. Ué, no, o roxo ou azul? Nossa. E esse aqui é laranja. Ué, foi? Ok. Eita, pô. Que é isso? Draw. É você? Que tá escrito ali? Ai, que é isso? Que é isso? Ai. Ai, que é isso? Caraca, meu coração! O que foi isso? O que aconteceu? Eu não entendi. O que é pra fazer? O que houve? Eu levei um susto, eu nem sei o que aconteceu, cara. Que coisa de louco. É pra empurrar? Peraí, peraí. Eu quero. Eu estou sozinho. Eu quero brincar com o pássaro, mas todo mundo me deixou. Pô, cara, deixa eu ler! Deixa eu ler, querido! Nossa, eu vou ficar nesse loop, né? O bicho já aparece. Eu não entendi o que é pra fazer. Eu tenho que derrubar o pássaro? Não dá pra apertar. Ah, pera. Ah, já sei. Eu tenho que apertar o botão pra ele voltar, é isso? Cara, eu tô travada. Ué? Não dá pra ir até o botão. Caraca, não dá pra fazer nada. Droa, me salva. Salva! Droa! Droa, ataca! Ataca, Droa! Ataca, Droa! Não, Droa, ataca! Caraca, que assustador esse bicho. Ai, sai daqui! Sai daqui! Sai! O que você quer? Sai! Sai de perto de mim! Sai! Caralho, ele ficou me olhando, meu Deus do céu! Que foi isso? Ah! Gente, o que é pra fazer? Socorro! Eu empaquei! Eu não entendo. O que que é pra fazer?
Não dá pra apertar esse botão. O que que é esse item? Esse ícone, quer dizer. Não dá pra ele apertar. Tá olhando o quê? Aquela. Ah, pera, pra su. Não. Ué? Gente, não dá pra enxergar, cara. Eu tô mais pistola do que eu tô com medo desse jogo, pô. O jogo tá muito escuro de ver. Eu vi o jogo de outras pessoas e tá tudo claro, ó. Aí, não acendeu também. Aí a gente tem que seguir aqui, ó. Aí. Ele falou pra correr, mas eu não consigo enxergar o chão. Como é que eu vou conseguir correr? Não dá pra enxergar o chão, gente. É muito ruim. Porque eu tava vendo, né, de outras pessoas e o jogo tá claro. Faz até zoeira. Eu já tenho problema de enxergar. E aí me bota um jogo completamente escuro assim, desse jeito. Fica difícil, né? Complicado assim. Eu espero que consiga passar essa parte, porque eu acho que não vai rolar, não. Ai, não dá pra ver, eu não sei pra onde eu tenho que ir. Errou. Eu não sei, não dá pra ver. Infelizmente eu vou ter que parar por aqui, porque não dá pra ver o chão. Eu não vou conseguir terminar esse jogo desse jeito. Espero que vocês tenham gostado da gameplay, né? E é isso.